system. Na manhã dessa sexta-feira, 23 de dezembro, a Praia do U, localizada no Balneário Rebelo, ganhou duas goleiras e travessões de vôlei para a prática de esportes na beira da praia. A criação das quadras desportivas na orla só foi possível ser realizada com o apoio do Departamento de Trânsito e da equipe de manutenção da Secretaria Municipal de Obras, que restaurou e reaproveitou os materiais que estavam sem utilização. O local não dispõe de redes, que devem ser levadas pelos esportistas. Música.